first things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh. Recebeu, olhou pra dentro da grande área, faz cruzamento, bola por baixo, corte do Moreira! Arrancou de lá na hora certa, a bola tinha como destino Juan Cuesta. Providencial Moreira. João Moreira, jogadão, cruzamento! Abertura na direita pro Moreira. Cobertura. Driblezinho do Moreira em cima do Gustavo, a galera curtiu. Moreira bateu de gol do São Paulo. Bola ainda fica dentro da área, existe o Flamengo! Como salvou em cima dali o Moreira com a coxa direita. Não entrou não. Bola volta pro Palmeiras com o Naves. Garcia, Moreira, rapaz! Matheus Manso deixou pro Moreira, Moreira em velocidade, cortou pro meio, puxou, voltou pro Matheus Amaral! Lá vem o Vinícius Tobias, botou na frente, dividiu. Moreira! Jogando por dentro, sai pro jogo internacional, Alisson. Dominou, partiu pra cima, Moreira na cobertura. Aparece, faz o passe, recua. Felipe é obrigado a devolver no Moreira. Perna esquerda, levantamento, matou o Matheus! Que travada do São Paulo, hein? Bem demais o Moreira, né? Que no primeiro jogo jogou como zagueiro pela esquerda, já jogou como lateral direito e vem se firmando como lateral esquerdo nesse time do São Paulo, apesar de ser destro.